salvando quem eu puder com SP. Não vou mentir. E a minha sogra suja de aipim, porque eu sou reanimador. Você também pode ser. Aqui ou lá no Paraguai. Ô gente, Paraguai. É facinho demais. Na guerra ou na paz. Reanima até um zumbi. Até travesti, pessoal, não pode ter preconceito. Se consciente tá na área. E a ambulância já foi pedida. Me ajoelho ao seu lado, ó. Com o braço estendido entre o tornilho pra fazer a massagem. 5 centímetros comprimir. Se por minuto é um tiro só. Até quando? Até a ambulância chegar ali. É isso aí, humanidade. Aô, que bom.